Hey, they all worry about the type of life I live. I hear them talk, but that shit don't make no sense. Bola tocada aqui na esquerda, recebe o Ailton. Vem descendo na linha de fundo, olha o time do Crato, levantamento, cruzamento de peito! Pro gol! O levantamento feito na esquerda chegou para conferir de peito para fazer o primeiro gol do jogo. O primeiro gol do time do Crato, o camisa número 9, Lucas. Segundo tempo, o azulino reagiu. O empate veio aos 11 minutos nesta cobrança de pênalti. Lucas bateu bem e deixou tudo E do Crato, vem com o Assisinho. O domínio vem com o chute pro gol ali do Lucas. Gol do Crato! Depois, a sequência parece até um replay. Mas a jogada em seguida veio do lado esquerdo do campo, com a bola cruzada e desta vez com o Lucas colocando ela no fundo da rede do Serrano. E não deu nem tempo do Serrano respirar. Teve pênalti a favor do 1º de maio. O goleiro só fez se abaixar um pouquinho e deixou o Lucas fazer o segundo dele na partida. 1º de maio estava inspirado. Ainda deu tempo dele fazer o sexto gol para carimbar a goleada na partida que terminou com 1º de maio 6 e Serrano 1. Cobrança de pênalti foi o Lucas do 1º de maio que cobrou, escolhendo o canto do gol. O time do Crato busca o jogo na esquerda, fez a finta, passou na boa, tá pintando o gol de empate, cruzou, rasteirinha, batida pro gol, desviou, gol, Lucas, camisa número 9, desviou ali o Lucas, fazendo o gol de empate do time do Crato, empatando o jogo, deixando tudo igual na final do campeonato cearense da terceira divisão 2018. Lucas, camisa número 9, empata o jogo. Puxou pra lá, pra cá, pode ser agora, cruzamento é bom, foi no segundo pau, vai marcar de cabeça, guardou! Quixada, 5 anos depois, alegra sua torcida, é de arrepiar ver o canarinho do sertão chegar e marcar, Lucas com alegria iguatuense para a família quixadaense, bota no fundo da meta e agora, ô Dávila, que preparou o Cairo, fez uma jogada legal, bonita, um come legal para lá, mas fez um toque, a bola tá viva ainda, olha o cruzamento, guardou! Lucas, numa jogada espetacular do Cairo, ele bota pro fundo da meta, matador, chegou lá e guardou, agora pão de bola iguatuense pra fazer um gol quixadaense, quem sabe, olha o Lucas, preparou, correu, bateu, guardou! Ali com o Janeiro. Caiu o Janeiro, da bola vai sobrando no gol! Gol! Do Alto Santo! Lucas! Camisa!
camisa 18. No toque do Gilmar. Olha a jogada ali do Lucas em cima do jogador do Tiradentes. Não deu nem pra entender o que foi aquilo ali. Veja de novo. Olha. Vai jogar a bola lá na muvuca, lá na confusão, dentro da grande área do Guarani de Sobral. Aí vai Zé Quirais, autorizada a cobrança. Levantada a bola, levantamento de bola lá dentro da área. O toque de cabeça! Gol do Alto Santo! Na cobrança de falta aí do Zé Quirais. Você vai ver lá o toque de cabeça. Me pareceu ali do camisa 19, Otacílio. E o Alto Santo empata em Sobral. Um para o Guarani de Sobral, foi o 18, né? Foi o Lucas. Lucas novamente, né, Jota? Isso. É o Canarinho do Sertão. Olha a bola levantada, pode preparar de cabeça. Guardou! Um cruzamento espetacular, ele bota pro fundo da meta pra comemorar. Um presente pra torcida do Quixadá. Um presente para os aniversariantes Cícero e Cid. Ô, Dávila, quanta emoção, Dávila! Vibra a torcida do Canarinho do Sertão, vibra o Lucas, mais uma vez ele, mais uma vez. Lucas, abre o placar aqui no estádio Bandeirão. Olha, Zilfran. A torcida do Quixadá deve estar aí comemorando, deve estar aí todo mundo vibrando que saia mais um gol aqui no Bandeirão. E olha, o Lucas é decisivo, né? Mais uma vez ele marcando aí a falta. De 1-0, então qualquer faltinha eles estão reclamando, mas isso aí parte do jogo. Tá bem o Avelar, vai lá. Olha o Lucas chegando, bateu, defendeu o goleiro. A bola quase passava, Dávila. Quase passava, quase, o Lucas aí conseguia empatar, né, o jogo aí, mas no agregado a gente tem 3-1 para a equipe do PagMenos, mas o Quixadá tem agora mais... Sei lá, Deus proteja o Guarani aí, olha a chegada de bola, preparou agora, vai fazer, vai marcar, apontou, tirou, guardou, gol do Quixadá, Jefinho!